São 15 anos, é a partida mais decisiva do Botafogo. Amanhã é aniversário do Botafogo. Probabilidade de um atleta descer essas escadas e subir a vida dele, a nossa vida é mais curta, pode perguntar pro Luiz. O atleta tem a tendência a morrer melhor. Então, cada vez que a gente descer o túnel e subir, entra lá pra dentro e aproveita. Aproveita que todo o dinheiro do mundo, você pode ser trilionário, não vai comprar a sua vida, o suspiro de vida que você tem lá dentro. Não compra. Compra, Samuel. Pode ser o que você for, não compra. Então, quando entra pra lá, aproveita. O negócio é o seguinte, é nós, batalhamos pra estar aqui pra caralho. Se fudemos pra caralho. É hoje o nosso dia, a nossa família tá aqui. É aniversário do Botafogo. E na nossa casa, eles vão gemer. Eles vão gemer, não vão gemer. Porque quem manda aqui é nós. Então a gente vai entrar e vai rasgar os caras. Vamos rasgar os caras. Porque essa vitória hoje aqui é nossa. É ou não é nossa? É nossa! Mais um passe só, mais um passe. Boa, parabéns Botafogo, é aniversário. Era merecido esse grupo e esse jogo do jeito que foi. Do sacrifício, mas deu nós.